Gente, o que tá acontecendo? Tá tudo quanto é canto. Tem mais subindo agora. Olha, um monte de polícia. O que tá acontecendo? As pessoas ali estão ali na boa, como se nada estivesse acontecendo. Outras descendo. Já vai, já vai. Ó, um monte de gente descendo, como se nada estivesse acontecendo. Já vai. Já vai, já vai. Não estão fazendo isso porque querem tirar as pessoas dali. Não vão fazer esse escândalo todo. De 10 camburão. Tem um cara de prancha de surf ali em cima. Acho que ele vai pegar umas ondas lá em cima. Já vai, neném. Oh, que é papá. Oh, as pessoas passando entre. Se fosse uma coisa grave, quem ia passar no meio deles? Estranho. Não entendi. Já vai. Será que estão tirando todo mundo e por isso que estão fazendo esse escândalo? Ó, começou a descer um monte de gente ali, ó. Quanta gente. Precisava fazer esse escândalo como se tivesse um bandido. Mas não tem polícia ali mandando ele descer, não tem? Eu não paro de tremer, fiquei nervosa. Acho que tá chovendo aqui em cima, só no meu prédio. Sentindo umas gotinhas na mão. O cara da poça tá descendo. Acho que foi isso, de repente. Estão mandando todo mundo embora. Tem um cara ali que pegou, entrou ilegalmente, tá fechado com barreiras, entrou de carro. É, eu acho que é exatamente isso. Não vai dizer nenhum. Já vai, neném. Absurdo fazer esse escândalo todo. Já vai. Eu sei que você quer papai. Eu vou te dar. Ó, já todo mundo descendo. Parabéns.